definition. Kill yourself to never ever stop. You're broken of a mirror. You're turning into something you are not. Adoro esta música. So don't leave me. Chamas-te então? Luís Sequeira. Olha, tens um jeito de caraças para isto, é o que te digo. Muito obrigado. Olá, Luís. Olá. Eu confesso que no início, no verso, eu estava na dúvida. Mas quando tu entraste no refrão, convenceste-me completamente. Tens muita sinceridade, eu senti isso, pelo menos aqui deste lado. Pai, eu gostava de trabalhar contigo. Porque eu acho que tu podes ir muito longe neste programa. Gosto assim do teu cabelo, assim, meio maluco. Isso é fixe. Estou a falar. Cabeleireiro Portugal. Mas olha, acho que as meninas vão ficar malucas contigo. Pá. Gosto da tua pinta e tens uma grande voz. Portanto, gostava de trabalhar contigo. Epá, curti muito a tua energia e da tua entrega. Realmente me arrepiei. Eu sei que está um bocadinho de frio aqui, mas eu sei que não foi do frio. Portanto, acho que não há muito para tu decidires. Olá, Luís. Olá, Anselmo, tudo bem? Fixe. Com quem vives, Luís? Vivo com a minha avó, com a minha tia e com a minha mãe, com a minha irmã e com a minha mãe. Portanto, só mulheres. Só mulheres. Exato. Fomos feitos na mesma página. Não estás à procura de adicionar outra mulher, desculpa. Eu acho que já tens suficiente. Anselmo, eu gosto de mulheres, Anselmo. Não, ei. Anselmo. Espera aí. Não me leves a mal, eu também gosto. Estou a brincar, como é óbvio, estou a brincar. Agora, eu sei que estás a gozar. É o seguinte, agora falando a sério, eu acho que tu simplificaste este programa, que realmente é o The Voice Portugal, e dava para tirar a banda e ouvir-te só a ti. E conseguiste transmitir aquele drama, aquele sentimento mesmo forte da letra e da música, conseguiste interpretá-lo muito, muito bem. Agora, é o seguinte, Luís. Calma, Anselmo. Com o Micael, se tu fores para o time, ele vai passar o tempo a passar a mão no teu cabelo. Com a Marisa, tu vais ficar, tu vais cantar, em vez dela te ajudar, ela vai ficar em arrepios. Eu não sei, eu só tenho aqui o Rui, mas o Rui, Rui, tu achas? Opa. Tu sabes que ele está melhor na minha equipe, tu, cá entre nós, tu sabes disso. Desculpa, mas eu não abro mão aqui do Luís. Escolhe quem tu sentires. Eu fico muito contente que tu fiques neste programa. Exato. E fico muito contente que Portugal te possa ouvir. Sim. Eu só espero ajudar-te a chegar mais longe. Não sei, eu gosto muito do Rui, deste pequenino que eu gosto do Rui. Vais continuar a gostar. GNR, gosto. Não sei. É difícil.
Eu vou escolher a Marisa. Oh yeah! Oh yeah! Obrigada. Muito obrigada. Vamos lá. Parabéns. Parabéns. Vês? Vamos lá. A Marisa não podia acabar melhor a noite. O Luís ocupou o 14º lugar na sua equipa. Ai, pá! Esta mesmo doeu, Marisa. Ai, olha, a mim, a mim. Sabes qual é o problema que tens aqui? Já não é uma menina que ganha. Mas não interessa. Não interessa. O que interessa é uma menina que o ajuda a ganhar. Opa, estou mesmo contente. Estou mesmo contente. Opa, desculpem, é sério. Estava a meter nervos, pá. É, isso. Eles daqui a bocado não me falam. Mas o gajo é muito bom, pá. O gajo é muito bom. A cantar. Não fiques triste, Micael. Não estou triste. Não, mas eu estou. O gajo é muito bom.